Filho. Esse cara, ele revolucionou a música gospel, né? Black, de coral, aquelas coisas. Então, eu quando comecei a me interessar por música, eu ouvia aquelas coisas, do coral, do que dançando na frente do coral, aquela coisa toda. E com certeza isso contribuiu para a minha música também. Então hoje eu vou tocar uma música do Kirk Franklin, chamada Love Theory. Inspirado assim, nas músicas que eu ouvia quando era criança. Eu sou nascido e criado no berço evangélico, né? Então a música já veio muito cedo para mim, né? E canções que eu ouvia naquela época, né, quando criança, meu pai, minha mãe cantando, meus avós cantando, a minha irmã cantando. Então é me marcado, né? Então eu queria fazer um registro, esse é meu terceiro álbum, de músicas como aquelas, né? Então a gente vai entrar agora na fase assim, das músicas. A primeira que a gente vai, a primeira que a gente tocou foi a Agnus Dei, né, que está no meu segundo álbum. Eu resolvi abrir com ela. E, aliás, quero fazer já um convite a todos vocês a irem lá nas plataformas digitais, baixarem, compartilharem, isso é muito importante, né? E agora a gente vai entrar numa música que é uma música também que quase ninguém conhece, Segura na Mão de Deus. E eu fiz um arranjo, né, com o Deus Serginho. Aliás, já quero falar aqui que o Serginho é o meu mão direita assim, nesses arranjos, desde que conheço o Serginho já há mais de 20 anos, 22 anos, né? Desde 2000, né?
22 anos já de amizade, de parceria. Sérgio Assunção, gente, esse é o cara, esse é o responsável. E tudo que nasce assim pra mim, de arranjo, até mesmo de composição, sempre, Serginho, dá uma olhadinha aqui, né? Porque eu sou saxofonista, eu toco um pouquinho de instrumento de harmonia, mas o Serginho, ele vem com a Nutella, né? Morango, leite, né? Moça, ele vem com o negócio, vem com pão, eu dou o pão seco, né? Mas o pão seco também tem seu valor, né? Pãozinho quentinho, né? Eita, cara gordinho sempre fala de comida, né? Gente, eu tô muito feliz. É, vamos tocar, segura na mão de Deus e vamos filmar. Gatão, pode fechar. Ah, fica, pô, quero conhecer o Gatão. O som tá bom aí, gente? O som tá legal? Salva de palmas lá do Gatão, matando o som lá. Cadê a luz do Gatão? Bota o holofote só no Gatão aí, gente. Parceiro, tamo junto, irmão.